O javali africano habita savanas e áreas semidesérticas, podendo se alimentar de diversos tipos de frutas, ovos, aves e até mesmo carniça. Os babuínos são macacos que andam tanto no solo como nas árvores. São inteligentes, barulhentos e muitas vezes ferozes. Esses macacos vivem e andam em grandes bandos, que é liderado por um ou mais machos. Os antílopes vivem nas imensas planícies de gramíneas da África. Esses animais andam em enormes manadas,